Fora. A Margaret disse que viu uma líder de torcida matar uns cascas grossas e roubar as coisas deles. Tá falando pra eu tomar cuidado por causa das líderes de torcida? Como elas estão mais pra líderes de torcidas assassinas? Ah, tá. Avisa pra Margaret pra dar um tempo nos quadrinhos. Aí, Floyd, alguma ideia de onde a gente pode encontrar peça top de linha para computador? Peças de computador? Não. Tem certeza? Sim. Opa, não. Tem um cara que mora em uma torre de celular aqui perto. Ele tem um monte de computadores. Quase esqueci. Foi o que eu pensei. Vou verificar. E como eu chego lá? Maluco em cima que atira em tudo que se mexe. Parece um clichê que anda. Cara, somos todos clichês andantes aos olhos de alguém. Se eu fosse um caipira numa árvore, eu não guardaria as peças de um computador. Te peguei! Desconfiada! Eu não sou da Fisco! O que eu pareço, um cuzão? Bem, talvez não um cuzão da Fisco. Mas vou atirar em você de qualquer jeito, só pra garantir. Peraí, escuta! Eu não sou da Fisco, só tô aqui pra roubar suas peças de computador. Como você achou que vai fazer isso quando eu tenho essa arma aqui? É, eu tenho armas também. Droga!
Mas como eu vou saber se você sabe usá-las? Eu sou americano. Alguém se achando assim pode ser útil. Fica bem na filmagem. Preciso de imagens pro meu programa novo. Saia daqui e me mostre o que sabe fazer. E não se preocupe em morrer. Isso fica bem na filmagem também. Valeu. Como se você já não tivesse me assustado o bastante. Tenho câmeras em todo aquele armazém lá embaixo. Se você é tão bom como diz, vamos conseguir umas boas imagens. Que bom. Eu sempre quis estrelar no corredor caipira. Punk National contra o Apocalipse. Meu público tem um gosto muito discriminador. Então você tem que fazer exatamente o que eu disser. Pula alto e corta as pernas. Continuar andando e atirando. Tenho uma coisa nova para você. Fazer o que eu disser, ou não vai conseguir nada de mim. Basta esmagar esse interruptor com seu bastão. Isso vai ser incrível. Enquanto os ODs estiverem chiando, permita-me lhe apresentar ao treinador do Punk National. Atinja o interruptor para chamar o trem e trazer a dor.
Fazendo amor! Isso vai ser incrível! Certo, certo, certo. Volte e pegue as peças de computador. Peças de computador estão na mesa. Meus bugs estão pendurados em persianas na cidade toda. Câmeras prontas para gravar. É só os encontrar e fazer o que você faz. Você será pago em espécie. Sai do meu gramado. Eu devia matar aquele tacador. Ia dar um maior trabalho. Animal. Vejamos aqui. Lá vamos nós.
Ei, se encontrar uma forma de sair da cidade, você volta pra nos salvar, não é? Voltar? Pra Sunset City? Por que eu? Claro que você vai voltar pra nos salvar. Você é você. Desculpa, eu não sei nem por que eu perguntei. Vai demorar algumas horas pra terminar. Eu te falo quando estiver pronto. Oi, cara. É o Floyd. Tô pronto pra fazer mais um. Volta aqui quando você puder. Entendi, ciência pura. Preciso de mais uns ingredientes antes de começar o preparo. Tenho novos designs incríveis pra você, Alonze. Parece que está com os ingredientes que precisamos. Não perca eles no caminho de volta. Ugh.
as armadilhas do lado de fora da base? Acabou o tempo antes de preparar ela. Pode terminar pra mim? Coloque mais umas armadilhas pique-bata perto da barricada. Vá até a frente da base. Estamos brincando com os designs de armadilha. Subiu os planos de uma nova pro seu telefone. Armadilhas pique-bata vão fatiar qualquer OD que chegar perto. Essas pique-bata não te machucam, não se preocupe. Eu subi os dados da armadilha trampolim para o seu telefone. Ela vai ajudar a arremessar os inimigos de volta para onde vieram. Certifique-se de apontá-la para longe da base. Troque para a armadilha trampolim e coloque ela. Precisa ficar de olho no uso de poder. Cada vez que colocar uma armadilha, consumirá poder. Quando acabar, acabou. Você sempre pode remover armadilhas para recuperar poder. Fique de olho nas suas armadilhas. Os odês podem destruí-las. Se uma armadilha é destruída, você recebe o poder de volta. Grade de poder no máximo. Coloque quantas armadilhas puder. Essas armadilhas devem aguentar hoje à noite, mas logo precisaremos de melhores. Eu não sou engenheiro. Peraí, eu sou. Bom, pode ter outros sobreviventes por aí que podem saber como fazer umas melhores. Então fica de olho enquanto estiver por aí. Quando terminar de colocar armadilhas, ligue aquela válvula e vamos às vias de fato. Boa, consegui usar toda essa energia. Se quiser ela de volta, é só recolher alguma armadilha já instalada. Essa noite é uma boa para testar uns novos amps. Não esqueça de equipar eles.
nada mal. Podia ter ido melhor, mas logo você pega o jeito. Valeu, Floyd. Aliás, mandou bem no mesmo. Me conta depois se esses amplos funcionaram bem. Acho que o nome dele é Walter. Ele veio aqui e disse que te conhecia, então eu dei a sua hélice pra ele. O quê? Ele parecia bem chateado. Pois é, é o Walter. Aí, pivete. Boa tentativa com a hélice, mas você fudeu tudo. Me encontra no viaduto. Que merda! Hmph!
Salvador! E aí, achou alguma coisa interessante? Além de mim, é claro, Jack Dois Chapéus não tá à venda. Essa arma era destinada ao escolhido, mas acho que você pode ficar com ela. Boa caçada! Dê um bom lar para essa munição na cabeça de alguém. Não se distraia. Aí tem uns lances bizarros rolando por aí. Ah, só um arranhão. Yeah.
Trabalhando pra caralho pra consertar essa merda e você vem pelas minhas costas e faz uma hélice nova? Tá querendo roubar meu planador, é? Não, não foi assim. Eu... Tô zoando com você, pivete. Não tá vendo que eu tô sorrindo? Haha. É uma boa hélice. Estamos quase prontos pra voar daqui. O único problema é que há alguns minutos Cascas Grossas encontraram o planador. Eu o segurei, mas eles roubaram o meu rolamento da parafuseta. Rolamento da parafuseta? Tipo, inventado. Que tal você descobrir uma forma de consegui-lo de volta? E rápido. Aqueles cascas grossas vão voltar logo. Vou esperar aqui. Eu vi os cascas grossas indo pro anfiteatro, perto da costa. Olha aquela gangue de cascas grossas. Cadê esse rolamento da parafuseta? Desculpa, meu irmão, mas você mereceu essa. Agora o cão de casca grossa! Nossa, morreu fome! Olha o rolamento ali, eu acho. É melhor voltar pro Walter antes que ele tenha um derrame. Ou ele tem alguma doença dessas que mata velho. Walter, você tá bem? Eu disse que eles voltariam. Vem cá e me ajuda a me livrar deles. Aqui!
capaz deles apareça. Quem são esses merdas desses caras? Agentes da Fisco, robôs de segurança automatizados. Eles impõem a quarentena. Quer dizer que eles matam pessoas para uma empresa? Se livra deles, senão nunca vamos conseguir lançar o planador. Para a cervejaria. Podemos usar as correntes de ar das chaminés para nos dar empuxo. Merda! Beleza! Agora, como é que eu vou para cima e para baixo? Bom saber. Valeu. Mais alguma coisa? Esse negócio com algumas armas. Experimento! Se você chegar perto das paredes, eles vão atirar em você. Quem é? É o Sam!
E vocês estão em grandes apuros. A gente faz o quê, Sam? Você não pode atirar nele. Ele tem escudos, mas... talvez... Talvez o quê, Sam? Ah, desculpa. Eu tava olhando o Reddit. Siga o navio patrulha. Se você o perseguir pela cidade para a minha localização, eu posso fazer o upload do vírus para ele. Mas você tem que chegar bem perto. E eu tenho que codificar o vírus primeiro. Valeu. Vamos seguir o navio. Talvez uma de canha em Boston. É, uma ótima rosquinha. Aguenta aí, preciso recarregar o lançador de mísseis. Estou me deixando com náuseas. Sam, o tempo está acabando aqui. Eu estou compilando agora, mas a vinculação está muito lenta. Sim, eu só crio vírus para sites do governo. Nunca nada assim. Sam, o tempo tá acabando aqui. Eu tô compilando agora, mas a vinculação tá muito lenta. Espera um instante, estou recarregando. Quase lá, Sam. O vírus tá pronto? Sim. Quer dizer... Não, quer dizer... Sei lá. Quer dizer, acho que sim. Eu só crio vírus pra sites do governo. Nunca nada assim. Fazendo upload do vírus agora. Todos rezem para os deuses do C++. Funcionou! Os escudos estão desativados. Os escudos do navio patrulha estão desativados. Atira nele! Yeah! Conseguimos! Vá para a usina nuclear. Precisamos de um último impulso grande para passar por cima das muralhas. Da próxima vez, tenta não fazer tanto suspense sendo tão lento, tá? Mas de qualquer forma, valeu. O prazer é meu. Só não se esquece de mim. Quer dizer, de nós. Não se preocupa. Vamos mandar ajuda assim que sairmos da cidade. Thank you.
aqui! Bom trabalho, Pivete. Muito bom. Volta! Quê? Por quê? É muito rápido! Vai fazer falta, seu puto mal-humorado. Desculpa, Floyd. Só queria salvar ele. A melhor coisa é continuar sendo você mesmo. Continue com essa ginga, beleza? É. Aí, Walter falou sobre esse cara. Chamado Bill Cream. Disse que ele era o cara mais inteligente daqui. Se encontrar esse cara, aposto que vai saber como escapar da cidade. Bill Cream? Que nome é esse? Um que é fácil de lembrar, acho. De qualquer forma, Walter disse que há sinais de rádio amador vindo do museu japonês aqui perto. Pode ser ele. Vai verificar.